No diálogo dessa semana, o nosso convidado é o promotor Frederico Camargo, que está aqui conosco para debater o embate entre TV Globo e Bolsonaro e a lei de acesso à informação. Domingo para segunda, depois do Canal Livre. Até lá. Diálogo, apoio, Unimed, Muscake, Valorar, Blue Trade e Una.